Um grave acidente foi registrado por volta das 7 horas da manhã desta quarta-feira, 9 de novembro, na BR-386, em Seberino, Rio Grande do Sul. O acidente aconteceu na entrada da Linha Bonita e vitimou um homem e uma mulher. A colisão foi entre um caminhão com placas de Carazinho e um Corsa de Taquaruçu do Sul. Segundo informações extraoficiais, o caminhão fazia o trajeto Seberino Frederico Westphalen e o Corsa transitava no sentido contrário. As vítimas foram identificadas como Alzira da Silva Lopes, de 72 anos, e Gilberto Almeida Barbosa, de 74. Os dois eram moradores de Taquaruçu do Sul. Dona Alzira era motorista do Corsa. O condutor do caminhão não teve ferimentos graves e permaneceu no local do acidente. O Corpo de Bombeiros e demais órgãos de segurança pública estão atendendo a ocorrência.